Di Resam Nasional Regulasan Komersial no Proteção Consumidor, relata ona relatório BAMICAI ho di hal pagamento bafo subsídio. Diretora de Direção Nacional de Regulação Comercial no Proteção Consumidor, Manuela da Silva Hateten, empresa importador Sira, nebe implementa um acordo com a FOS Subsídio, precisa apresentar documento original, no né, governo halo verificação antes pagamento. Itaculia com a FOS Subsídio e a Decreto-Lei número 76 e a artigo 10, nia fo competência ba Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, li usi Direção Nacional de Regulação Comercial o de halo monitorização no controlo ba a fo subsídio de anbema ka provisoriamente governo halona. Então hoje né ami controla no ami monitoring. Agora kona ba processo a distribuição na fatia a minha companhia a quando vai ser minha pagamento na bem que agora da companhia mais exige ela né a mim na fatia halona relatório e foi ainda da com a companhia Sira Racing mos halo tarde tua tam a mim exige vai Sira a tu vai ir a halo pagamento tem que precisa ser minha documentos na bem original mas foi bele trata ser de pagamento também da critério primeiro da bem que tem que prepara maca documento original é mania licença de atividade depois é tem que preencher declaração o enhira todo né que completa ona então ami verifica ona ser de documentos e agora da dau a caracatete kata que a companhia rua ne bem maca ami verifica ona e ami rasik relata ona ba ia meca Mekae, ami relato ana bahia Mekae, hodi hare nia proseso pagamento. Hane sang kompanya Alfa Dili, nomos Creative Fura, ruane niang ne ami relato ana relatori bahane ya Mekae. Agora, kona ba nia proseso atu oinsa atu prosesa nia pagamento, ida ne ami la tama tohena bana, ami la sesu tohena bana. Ami so relata de relatori, depois Mekae maksi buka mekanismo oinsa, atu trata ser nia pagamento. Manuela mos atuir governo halona verificação ba documentos sira empresa perisosnian, mebe documentos sira ne complicado liu, tambane Direção Nacional Regulação Comercial no Proteção Consumidores, haruka ona carta ba empresa refere a tu hadia. Agora, quando a companhia ida fale perisos, perisos nene la hoje dia ami la prepara a tu verifica. Ami prepara ona, ami verifica rotona, mas bem ninha né, ia complicado itu, tamba itareba sirnya documento chanesan o inha menciona kata importante tem que ia mane licença de atividade, invoice original, no mos ho batida narsane tang então ponto ida nene se reforçar em documentos mais reforçar um guranga de mais então né dificulta ami a tu verifica então ami halo te carta ida ba ona ia parte companhia ami uso ona para se ratu cooper ho ami a tu mais foti ser nem documentos né ho de lori ba se ratau halo de dia depois lori mais ami verifica ba ami verifica la susarida la laizet importante é mani documentos na bem que ainda menciona tem que completar na ba tamba de ne critério de na bem que importante para tu processa documentos e foi ainda dau ami ter na fatin e hau rasik ba to ser ne companhia colia o sira uso para sira to cooper ho parte governo o insa para tu la lais acelera ser nha a processa pagamento de ne mai be companhia de semana ida até a data agora da dau sira tome ami ne fatin. Antes ne, ia fulan setembro tinang riguran resintolo, governo li husi konselo ministro aprova decreto lei hodi fos subsidio ba empresa importador fos, makanesan, perisos, kreatif furak, jusibel, lisun no alfa dili, ho montante centavus ruanulu ba kada kilograma durante fulang nen. Objetivo husi subsidio ne, atu normalija temporario folim fos iha mercado, mai be iha fase dahulu setembro to dezembro, empresa kreatif furak ho perisos date mak implementa. Fos nebe governo subsidia mak fos ho marka amor da familia, Golden Star ho kilograma ruanulu resin 5 no beruang merah ho kilograma ruanulu, Titu Silva, GMN.